rosto me acompanha. E um vestido. E a roupa de baixo. Vestido que me persegue. De quem será, meu Deus? Mas eu não estou louca. É evidente, natural. Até pelo contrário, eu sempre tive medo de gente doida. Na minha família, graças a Deus, nunca houve um caso de loucura. Parente doido? Parente doido? Não tem. Só não sei o que estou fazendo aqui. Nem sei que lugar é este. Mamãe está chorando. Papai ao lado, nervosíssimo. Mas que foi que aconteceu, Oressa? Desequilíbrio mental. Desequilíbrio mental. De quê? Desequilíbrio mental de quem? Não, meu. Eu não quero ser a primeira doida da família. Já sei, porque o Dr. Junqueira descobriu que eu estava doida. O Dr. Junqueira é nosso médico, sabe? Ele sempre me meteu medo. O Dr. Junqueira. Que idade você tem? Não, não! 14 anos? Já? Não me toque! Ele disse que eu estava doida porque comecei a ver coisas. E eu via vozes. Vozes caminhando no ar. Via mãos, rostos e pés boiando no ar. Uma noite, foi até interessante. De repente, descobri na parede do meu quarto um rosto. Sempre o mesmo. Um rosto que não saía dali. Fui acordar mamãe. Mamãe, vem, mamãe. Mas o que foi, minha filha? Você até assusta. Ali. Ali onde? Será possível que a senhora não vê? Mas ela não via. Nada, nada. Por que não grite? Grite, mamãe, grite! Mãe, a senhora vai! Volte! Um nome suspenso no ar. Eu
poderia colher como se fosse um vôo breve. Mas um nome vazio, sem dono. Eu não me lembro de nada, a não ser de nomes. Por toda parte. Por toda parte. Passou na corrente gestos e fatos. Vejo também.
odeio Paulo. Eu disse que odiava. Mas não, nunca. Tudo não passou de mal entendido. Pois até gosto muito dele. Tenho verdadeira adoração. Adoração como? Ora essa! Depois do que ele fez. Beijou outra. Odeio sim. Mas Sônia. Mas Sônia não me larga. Ela me espia. Agora mesmo, sinto os olhos de Sônia dentro de mim. Quem? Sônia! Ora, veja! Falsa, falsíssima! Os olhos, o sorriso, a cor dos olhos, tudo em Sônia não presta, juro. Até eu soube de um caso, não sei se eu vejo como todos que me plantei. É a mesma vez. Com esses olhos retrerrados, como eu vi. Viu, é? Puta! Puta! Mas a lei é segredo! Puta! Pois, Sônia, tem um caso. Como me casado? O quê? Nossa mãe, que blasfêmia! Pois é, homem casado! Isso tá direito? Claro que não, é evidente! Mas por que Sônia não namora com um rapaz da sua idade? Tão natural, não é mesmo? Ah, não, que esperança! Prefere o marido de alguém. Tem horror a rapaz, nojo, só pensa em Sônia com efeito. Interessante, até outro dia? Outro dia é modo de dizer. A coisa de um ano. Sônia ainda brincava de amarelinho. Perfeitamente. Mas subiu a menina. O que foi que houve com a menina? Hein, doutor Junqueira? Que foi? Nada, nada. Coisa à toa. Sônia anda triste. Chora sem motivo. Ou ri demais. Deu pra ter vergonha de tudo. De tudo, doutor. Uma coisa por demais. A idade, minha senhora. A idade. A transição. Que idade? Sônia tinha de 14 para 15 anos. 15? Ou 15. Começou a ter vergonha de tudo. Dos próprios pés. Seu coração palpitava se ela via os próprios pés, frios e nus, sem meias e sem sapatos. Pés despidos, meu Deus! Demais, demais! Tinha vergonha dos móveis. Tinha dos móveis descobertos, aqueles sem nenhum pano, nem uma toalha. Portanto, móveis nus. Quanta bobagem! Mas e eu? Sou só a de Sônia, eu própria, só penso nela. Porém, agora só vou falar de mim e de Paulo também. Oh, Paulo, ainda não sei quem és. Quem me separa de ti deve ser a Sônia. Eu sei que ela pensa em ti e fecha os olhos e se tranca no quarto para pensar em ti. Até morta pensará em ti. Mas eu tenho meu punhal de prata. E se eu pudesse apunhalar o nome, cravar neste nome o punhal, depois de vê-lo agonizar aos meus pés, se eu pudesse matar o nome de Sônia. Porém, roubaram meu punhal de prata. Que esperança. Eu não mataria ninguém. Nem mesmo um nome. Juro, não há um assassino em mim. Além disso, um defunto contamina tudo com sua morte. Tudo. A mesa e a daga. Eu não mataria. Agora Sônia é diferente. Capaz de tudo. Sônia já desejou a morte de alguém. De quem? Dele, é lógico. Mas quem é ele? Deve ser homem casado. Ou então, Paulo. Sim. Desejou a morte de Paulo. Imaginou Paulo morto. Sonhou com um velório, não sei porquê, muito grande. Bye.
conheço, mas não pode ser. Foi coincidência. Engraçado. Tão parecido com o meu próprio grito. Que foi? Que foi? Uma moça! Mataram uma moça! Onde? Uma moça! Uma vinha! Não é a primeira que morre! Um homem casado a matou! Casado? Casado? Sim! Dizem que... Dizem o quê? Quero saber o que dizem. Preciso saber. Parece que a vítima... Vítima não. O nome. Quero o nome. Pois dizem que a vítima tocava uma música. Então, o assassino veio, devagarinho, pelas costas. Que mais? Pelo amor de Deus. Que mais? Não havia mais ninguém na sala. Só os dois. Os dois, sim. A vítima ia ao seu primeiro baile. E parece que teve um mau pressentimento porque... Continue! Porque parou a música. Sim! Então o assassino pediu mais, sempre mais, sempre mais forte! E a vítima continuava, não ia parar nunca. Então, o assassino mergulhou o punhal de prata nas costas da moça. E mesmo ferida, a vítima queria continuar tocando. Gritou! Sim. Mas não deu muita confiança à morte, porque ia tocando mais. Porém, a cabeça desabou sobre o teclado. Quando apareceu gente, Sônia já estava morta. Sônia? Sônia? Disseram Sônia? Sônia, sim. Como não? Aquela menina. O nome tratava muito bem. Incapaz de matar uma mosca. Morreu. Enfim, morreu. Mas eu não estou satisfeita. Nada satisfeita. Pelo contrário. Seu enterro deve ter sido muito bonito. E ela própria também. Porque as mortas são uma simpatia. Sua morte e o teu rosto verdadeiro. Viram o assassino? Quem? O assassino! Que coisa! Completamente cagado. Médico instruído! Competente! Vamos espiar! Vamos! Está ali. Deitada. A menina que iludia a todos. Parecia uma jovem santa. Branca e sem mácula. Tão frágil e tão fina. Elas boas demais pra este mundo. Vai-te. Agora Paulo está puro de ti. E eu que queria que ninguém te visse mais. Nem as flores do caminho. Que teu perfil de morta passe por entre lírios cegos. E onde quer que estejas. Odiarás como ensinante de forma terrena. O pai está que nem doido. E a mãe? E a mãe é bacana. Teve 15 ataques. Sabe o que me invocou? Que foi? É que, mesmo ferida, mesmo com um punhal enterrado nas costas, a vítima queria continuar tocando. Ah, vocação, ora essa. Nessas ocasiões eu tenho muita pena de quem fica. E eu, de quem morre. Mas nem tem comparação. Eu, hein? Claro. Porque quem fica, chora. E o defunto? O defunto nem sabe que morreu.